Nas patas ficou uma bolachinha assim. Que gostosa essa subida. Que gostosa essa subida, minha tia. Que gostosa. Minha tia vai comprar um brinquedo pra te segurar. Oi. Ai, que gostosa minha subida. Tinha que ver a felicidade dela com o Douglas. Ele gosta de segurinha, ele gosta de segurinha. Ai, que subida uma gostosa. Que chupeta uma gotosa. Vamos passar um creme nesse rosto? Vamos passar um creme nessas mordidas? Que sorrisão com a chupeta na boca, hein? Dá um sorrisão com a chupeta, hein? Não tomou quase nada do leite. Não, tinha tomado um monte d'água já.